E aí, beleza? Nesse vídeo eu quero falar para você sobre fluxo em regiões importantes do preço. Saber o fluxo é top, mas quando sabe fluxo, quando você procura o que você quer comprar ou vender em regiões importantes do preço, a sua assertividade, a sua consistência, ó, vai lá para cima. Antes da gente falar sobre isso, eu quero rodar a vinheta aqui. Vambora? Roda a vinheta aí! Voltando aqui. E ó, aproveitando, se você ainda não assinou aqui o meu canal, não ativou o sininho, manda bala aí, ativa o sininho aqui, vai lá, segue aqui no canal, começa a me assinar, assina aqui o canal, porque assim você vai sempre receber os meus conteúdos aí, que eu tenho certeza que eu entrego o meu melhor, você pode ter certeza disso, tá bom? Olha só, eu vou dar alguns exemplos de hoje bem legais que eu vivi no mercado, e no final eu vou falar sobre o meu resultado, tá, de hoje, que foi um pouco mais de 6 mil reais. Vou mostrar meu extrato aqui para você. Mas eu vou ser bem rápido nesse vídeo aqui, bem direto ao ponto, para você poder entender o que eu quero dizer e o que eu faço no dia a dia. Que é entender o que eu quero primeiro fazer, se eu quero comprar ou se eu quero vender, tá? Em qual região que é essa. E procurar o fluxo, procurar a entrada, a batida do mercado naquela região específica que eu quero alguma coisa. Então, vamos aqui para minha tela e você vai curtir pra caramba. Olha só, esse aqui é praticamente o mercado de hoje, tá? Que começou aqui, tá até aqui agora, certo? Começou aqui e tá lá. Show de bola. Olha só, presta atenção. Quando o meu preço, ele tá acima, tá? Do ajuste, que é essa linha aqui, ó. Ó, olha lá, ó. Ó, ajuste, fechamento, certo? E a VWAP, que é essa aqui que acompanha o preço, tá? Quando o preço ele tá acima desses três pontos, tá? A compra possivelmente está mais forte, ou os compradores estão mantendo o preço acima, certo? Quando o preço está abaixo do ajuste, do fechamento da VWAP, os vendedores estão mais fortes e estão mantendo o preço abaixo. Então, quais são as melhores regiões para a gente comprar e vender, tá? Se você quer comprar, você quer comprar barato. Para você comprar barato, você precisa do preço acima do fechamento, certo? Acima do ajuste e acima da VWAP. Então, nesse caso aqui, o preço aqui, ó. Tanto é que eu comprei aqui hoje, ó. Eu comprei aqui hoje. Por que eu comprei nessa região aqui que está o meu mouse? Porque esse preço aqui está acima do fechamento, do ajuste e da VWAP. Aqui ele está abaixo do fechamento, mas está em cima do ajuste e do fechamento. Do ajuste e da VWAP, mas está abaixo do fechamento. Entendeu? Então eu quero o preço ou para cima ou aqui para baixo. Beleza? Então olha lá. Ó, eu tenho aqui fechamento. Eu tenho o ajuste e eu tenho a VWAP que acompanha o preço. Eu quero o preço para cima do ajuste do fechamento da VWAP ou para baixo do ajuste do fechamento da VWAP, certo? Quando você faz isso, você eleva a sua probabilidade do mercado ir a favor do que você quer. Se está para cima, você quer comprar barato para vender lá em cima caro. Se está indo para baixo, você quer comprar caro para vender lá embaixo. Você quer vender caro para comprar lá embaixo barato, certo? Só com esse conhecimento aqui, ó, você tira o overtrade, você tira a sua pressa, por quê? Porque você fica esperando o mercado, ele tá lateral, ele tá entre aqui, ó, entre o ajuste e entre o fechamento. Aqui a gente não faz nada. A gente espera o mercado romper, ir pra cima desses três pontos ou pra baixo, ó. Quando passou aqui pra cima, ó, o que aconteceu com o mercado, ó. Ó o que aconteceu com o mercado. Da mesma forma seria pra baixo, beleza? Então, quando você quer procurar compra, você quer o preço acima dos pontos importantes, que são os pontos de briga, ajuste, fechamento e VWAP. Por que pontos de briga? Porque o comprador tem interesse em manter o preço acima da VWAP e do ajuste e do fechamento. Porque o vendedor quer manter o preço abaixo do ajuste e do fechamento da VWAP. Então basta você entender que
Basta você entender que se o ajuste está para baixo do preço, o fechamento e a VWAP, ou seja, o preço acima do ajuste e o fechamento da VWAP, os compradores estão mais fortes. Se o preço está abaixo do ajuste do fechamento e da VWAP, os vendedores estão mais fortes. Então, se está para cima, você quer comprar barato, porque o preço está acima do ajuste e do fechamento da VWAP, eles estão aqui para lá. Então, você quer comprar barato. Então, você vai procurar uma compra, não é venda. Não interessa a venda, você só quer procurar a compra aqui para ir junto com o mercado. Ou seja, aqui você vai confirmar que os compradores estão mais fortes. E na venda a mesma coisa. Perfeito? Então, não é ficar vendo fluxo no meio de briga. Isso não dá certo. Eu vou mostrar aqui, ó. Ó, fluxo aqui, ó, entre o fechamento e a VWAP, entre o ajuste, o fechamento e a VWAP, ou seja, ele fica cortando a VWAP aqui, no meio do fechamento e do ajuste, cara, isso aqui é coisa, deixa eles se matarem aqui. Quando definir o lado que ele quer ir, a gente vai junto. E é isso! Se você tá aqui nesse vídeo e não assinou ainda meu canal, como eu já pedi aqui nesse vídeo, manda bala, assina o canal, ativa o sininho. E se você aplicar só isso que eu ensinei hoje, eu tenho certeza que você vai elevar a sua assertividade. Porque um grande problema dos traders iniciantes é ficar tentando adivinhar se vai para cima ou se vai para baixo. É ficar tentando, nossa, deixa eu ver se tem movimento, eu vou junto com esse fluxo aqui. Só que está em zonas que não são importantes, está em zona de briga. Você está em patamares que você não quer nada, que você não quer comprar, não quer vender. Você precisa estar em patamar que você quer comprar e quer vender, porque ali já está tudo a seu favor. Beleza? Então, olha só, presta atenção. Se você ainda não assinou, assina o meu canal. Caraca, sou repetitivo pra caramba, mas tá bom, não tem problema. Faz parte. Ativa o meu canal aqui, ativa o sininho, me segue aqui no canal, tá? Fica esperto aqui, ó, nos links aqui embaixo, tá? Vai lá. E, ó, vou mostrar meu resultado de hoje. Ó, pra acabar esse vídeo, fica com esse gostinho de hoje aqui, que eu tenho certeza que, ó, isso aqui é conta real, tá? Isso aqui não é conta simulador, não. Isso aqui é dinheiro no bolso, é conta real. Beleza, Fotinho? Vou até atualizar aqui para você ver, ó. 6.550 hoje, dia 18 do 8. Olha lá. Dia 18 do 8 aqui. Beleza? 6.500. Então é isso aí. Obrigado por assistir. E até o próximo vídeo. Fica aqui, ó, com o link aqui embaixo. Entra pra Arena do Trader. Lá dentro você vai adquirir mais barato do Zero Trader e vai valer a pena. Vem pra minha formação Arena mais Desat. Estaremos juntos. Eu entrego 3 horas por dia para os meus alunos aí, de suporte, de conhecimento, de gotas de conhecimento, enfim. Para de perder tempo com os gurus que não mostram resultado, que não tem resultado, que não tem experiência. Vem comigo, porque a gente junto é mais forte, a gente pode ir para um outro nível, iniciando do absoluto zero, ou se você ainda não é consistente. Vem para cá.